E tome chuva, só de que tá bom contar assim. Tome chuva, só de que tá bom contar assim. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou gravando aqui de Tanque Novo, Bahia. Acabou de acontecer uma pequena pancada de chuva aqui, está neblinando no momento. E nesse vídeo veremos vários vídeos de chuvas pelo nosso Nordeste. Mais uma chuvinha no sertão, menino. Dia 21 de março, 1h15 da tarde. Sítio Tabuleiro Grande, Triunfo Paraíba. Bela chuva. O rio Capariba, a cheia, tá aí, ó. Olha a chuva em Pitanga de Palmares, no Ciro, Bahia, hoje, 21/3/2023. Muita chuva aqui em Simoncílio, Bahia, Pitanga de Palmares. Olha aí. Ó.
aqui, ó, Arapiraca Lagoas. Desce com chuva. Início das chuvas aqui, zona leste do município de Barra de Santana. Maravilha. A chuva começa a se espalhar por todo o Nordeste brasileiro. Dia 21 de março de 2023. Povoado do Santana, Barra de Santana. Chuvas maravilhosas. Olha, pessoal, muita chuva aqui em Conceição, nesse momento. Às 8 horas, né? 8 horas e um pouquinho. Que Deus abençoe todos do grupo. Um abraço a todos. Cidade maravilhosa. Eu só tenho a agradecer a Deus. Bom dia, hoje é terça-feira, dia 21 de março, começou chovendo aqui, aí minha gente, muita chuva em Dias d'Ávila, hoje dia 21 de março de 2023, caindo água em Dias d'Ávila aí, ó, mandando aí diretamente por Desbravando o Sertão aí. Grandeza de chuva, né?
grandeza mesmo. Olha. Chuva, graças a Deus. Aqui em Caruaru, Pernambuco, dia 21 de março de 2023. Meus amigos, aquele abraço. Estamos aqui na localidade de Paguaçu Mirim, na cidade de Massapê, região norte do estado do Ceará, para registrar mais esta maravilha aqui do nosso estado. A sangria do nosso querido açude de Acaraú Mirim, aqui nesta localidade. O açude de Acaraú Mirim sangrou ou começou a verter no dia 18 do 3, portanto deste mês de março. Hoje no terceiro dia, a tendência é o volume de água aumentar mais. Olha a chuva, Lucas, bom dia meus amigos aí do canal Desbravando o Sertão. Um abraço a meu amigo Lucas, nesse canal abençoado. Olha a chuva, Maceió, Alagoas, terça-feira, muita chuva, segura aí, ó, muita chuva aqui na comunidade do São Rafael. Aí, povo do canal Desbravando o Sertão, vocês estão assistindo aí, ó, Maceió, como tá aqui hoje, tá vendo aí, né? Seu Afonso ali, ó. Pois é, gente, Maceió hoje tá uma benção. Acompanha aí, vocês que assistem o canal Desbravando o Sertão. Hoje Maceió é só chuva. Começou nublado, gente, fechou o tempo, mas agora caiu água à vontade. Mais um dia de chuva aqui em Cajueiro, Aracati, Ceará. Hoje 21/3. Aqui tá só assim, ó. Dia 21, Arapiraca, Alagoas. Fiz uma residência ao Lago de Ossoa. Essa chuva, graças a meu bom Deus.